Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai tentar descobrir qual que é o barulho que tá fazendo no carro, na qual você passa em ondulação, passa em buraco, ele fica fazendo aquele barulho toque, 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 toque interno. Mesmo você depois de ter trocado tudo o carro, amortecedor, kit batente, buchas hidráulicas, né? Aquelas 4 buchas que vai na parte bem... Essas buchas aqui, aquelas 4 buchas ali, tá vendo? Troquei já de tudo. Então eu vou entrar dentro do carro aqui que eu vou mostrar pra vocês qual é o barulho. Então galera, aqui estamos nós aqui debaixo do carro, parte traseira, né? Aqui está a parte do amortecedor, as buchas, né? Bucha hidráulica, né? E aqui ó, é onde você vai encontrar possivelmente o barulho que tanto incomoda e que você não consegue encontrar de jeito nenhum. Ó a folga, ó o barulho. Só com o dedo. Agora eu vou começar a bater mesmo, ó. Isso barulho aqui incomoda dentro do carro. Então é isso. Troca a bucha da barra estabilizadora. Resolvido o problema. Não precisa gastar. É só você começar a bater no carro aí. Bate nas partes aí pra ver. Pula em cima do carro. Que você vai encontrar aí, talvez aí, como eu encontrei. Depois de 2 anos. O porquê desse barulho chato dentro do carro. É a bucha da barra estabilizadora. Resolveu. Ó silêncio. Resolveu o problema, meu jogador. Não acredito, R$5, velho. R$5. Que é isso? Eu tô feliz demais. Resolveu, cara. Resolveu o problema. Barulho chato, velho. R$5.